Gessner, por que nós estamos vendo o inverso do que Lula prometeu durante a campanha? Olha, porque não há um programa sistemático para realmente você aumentar a diversidade no setor público. Eu diria que uma parcela do setor privado avançou, ainda tem muita coisa a fazer, mas no setor público, em cada órgão público, não basta... Acho que é interessante, a matéria levanta os cargos de comando, acho que também deve haver metas aí. Mas eu acho que mais importante, primeiro... como a Bianca comentava antes, colocar o problema na mesa. Quer dizer, existe de fato uma discriminação, existe um problema. Quer dizer, o Brasil, há 135 anos atrás, tinha escravidão. No caso do Ceará, foi pioneiro, mas é uma vergonha do país. Para você reverter isso, você precisa, de fato, uma política sistemática que tem o recenseamento, que tem treinamento, que tem metas. Você estabelece, olha, daqui a 5 anos a gente quer esse percentual, daqui a 10 anos esse percentual. Nós não temos essas metas. Quer dizer, na verdade, foi mais um discurso de campanha. Achei aquela subida na rampa importante, quer dizer, é uma mensagem para o mundo, uma mensagem para o Brasil, mas é preciso muito mais. Quer dizer, não basta subir a rampa com um conjunto de segmentos da sociedade, representantes pouco representados. É preciso realmente ter um programa, é esse programa que falta. Eu chamaria a atenção que no mercado de capitais há uma regulação crescente, obrigando as empresas a ter conselhos de administração com participação de minorias, para ter diretorias, para ter alta direção. Isso é importante, isso as empresas públicas deveriam fazer também, as entidades públicas deveriam fazer também. Acho que a gente pode aproveitar o Dia da Consciência Negra para refletir, para transformar o discurso na prática. E o quão fundamental, na sua visão, é uma maior participação, né, de pretos, pardos e mulheres no governo, Bianca? É uma possibilidade de efetivar a nossa democracia. Isso me lembra uma conversa que a gente já teve aqui inúmeras vezes, de que tem uma vaga aberta no Supremo Tribunal Federal. Tem uma vaga aberta no STF. O Brasil nunca teve uma mulher negra no STF. Não sei ainda por que o presidente Lula não aproveitou essa oportunidade de tornar a justiça brasileira mais justa. De ter ali no STF alguém que ainda não foi representada como parte da população brasileira para conseguir tirar, né, iniciar um processo de tirar tanto viés dos julgamentos de como a justiça opera. Tem outra vaga importantíssima aberta, de Procuradoria-Geral da República. Então, além, né, dessas vagas todas que o Gessner disse, que são muito importantes de se olhar no serviço público em geral, tem alguns cargos de confiança importantíssimos, de muito poder, que são simbólicos, assim como foi subir a rampa, mas não são apenas simbólicos. Eles podem efetivamente transformar o país, iniciar, incentivar transformações importantes em curso.